Estamos no ar. Bom dia. Bom dia a todos e a todas que acompanham a reunião ordinária da Comissão de Saúde. Havendo o quórum legal, declaramos aberta a presente sessão. Saudamos a todos os participantes que serão posteriormente nominados, que estão aqui a nosso convite para debatermos hoje sobre a questão da fibromialgia. Esta doença, né, que aflige muita gente, ainda de causa desconhecida, né, e que certamente nós vamos fazer aqui um bom debate em seguida. Antes de dar andamento aos assuntos ordinários da reunião, queria saudar o nosso vice-presidente da Comissão de Saúde, o deputado Dr. Vicente Caropreso, que está inclusive de aniversário hoje. Parabéns, Dr. Vicente. Saúde, força sempre aí. E continua essa sua bela jornada de trabalho, um grande trabalho que faz como deputado, um deputado exemplar aqui da nossa Comissão de Saúde. Parabéns. 6,5 turbo, presidente, mas estamos bem, vamos para cima. Obrigado. Vamos para frente. Obrigado, tá, coração. Okay, então. Obrigado. Discussão e votação da ata da sessão anterior já foi encaminhada a todos os deputados. Consulto se há alguma retificação, se não houver, coloco em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam sem manifestação. Não havendo manifestação, dou então por aprovada a ata da sessão anterior. O expediente para esta reunião, nós recebemos do Ministério do Trabalho uma resposta já em função daquela nossa audiência pública aqui, perguntando e pedindo maior estrutura de atendimento ao INSS, né, audiência pública que fizemos, que, aliás, também vai ser citado depois no decorrer dessa nossa reunião aqui. O Ministério do Trabalho nos respondeu que, tendo em vista a natureza do assunto, está direcionando à Secretaria Executiva e à Assessoria Especial de Assuntos Parlamentares para providências da alçada. E também recebemos o ofício 138 do INSS, nos respondendo também às demandas, informando que estas serão encaminhadas, então, para as diretorias de benefício, tecnologia, informação e de gestão de pessoas na direção central. Extrapauta, eu tenho uma correspondência, foi encaminhada ao deputado Maurício Scudillac, e o deputado Maurício nos encaminha, e eu coloco extrapauta. É um requerimento da Ação Social da Trindade, Associação Florianópolis e Região de Esclerose Múltipla e Associação Regional de Esclerose Lateral Amiotrófica de Santa Catarina. Eles requerem audiência pública para tratar sobre o tema da construção de política pública no atendimento dos pacientes com esclerose múltipla e esclerose lateral amiotrófica. Deputado Maurício, nós colocamos então na pauta e coloco em discussão esse pedido de audiência pública feita pelas entidades que mencionei. Obrigado, Vossa Excelência, com a palavra. Deputado Sareta. Só para registrar, saudar todos os demais colegas, todos os participantes da reunião, eu recebi meu gabinete essas associações e também a doutora Larissa. A doutora Larissa é uma promotora de justiça que há 5 anos descobriu que estava com a ELA, esclerose lateral amiotrófica. E hoje ela está com todos os seus membros paralisados. Inclusive, tem que utilizar um aparelho para respirar. E ela não se entregou, tem sido uma batalhadora nessa questão, e levar um atendimento especializado, um protocolo de atendimento para as pessoas que têm esse tipo de doença. Depois de publicar a visita dela no gabinete, eu recebi de vários locais do estado manifestações de pessoas que perderam familiares com esse tipo de doença e que não tiveram
um atendimento adequado, demoraram para detectar, então tudo isso. Então, o objetivo deles é que, posteriormente, elaboremos uma lei dando essas garantias, mas, inicialmente, a gente faria uma reunião, inclusive, onde eles participariam, e, inclusive, a doutora Larissa. Doutora Larissa, para se comunicar, ela fica na frente do computador, tem um equipamento que faz a leitura dos olhos, e ela consegue digitar através desse equipamento, e assim ela se comunica com as pessoas. Então, peço aos colegas a aprovação desse requerimento para que façamos essa audiência pública e depois a gente vai propor uma legislação que atenda essa necessidade em nosso estado. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Maurício. Eu coloco em votação o requerimento. Se os deputados, membros da comissão, se concordarem, podem permanecer sem manifestação, que colherei os votos. Ok, verifico, está aprovado o requerimento. É a ordem do dia. Nós temos alguns projetos, eu acredito que são rápidos. Nós vamos colocá-los aqui para depois limpar a pauta, como a gente diz, e fazer o debate. De autoria do deputado Márcio Machado, sobre a minha relatoria, um projeto que do PL 195, ele dispõe sobre a prioridade de vacinação contra a COVID-19 aos trabalhadores de supermercados, padaria, fruteiras, teleentregas, restaurante, congêneres, farmácias, casas lotéricas, bancos e cooperativas de crédito. Eu, inclusive, defendi que tivesse essa prioridade e mandei, inclusive, comunicação e pedido à Secretaria de Estado da Saúde, não via projeto de lei, mas via indicação. Entendo isso importante e é claro que agora, na verdade, a vacinação já foi, né? Então, esse projeto praticamente, o Tyson está aí, o Conselho de Secretários Municipais, praticamente perde o seu objetivo. Mas, de qualquer forma, no meu entendimento, como ele tramitou, está aqui, está no projeto e daqui a pouco tem outras fases também dessa vacinação, eu vou acatar o projeto, que acho que é importante, né? Lembrando que a vacina aí é o meio de salvar vidas, né? A gente tem ainda muita gente sem vacinar, principalmente a segunda dose. Então, em razão disso, eu voto pela aprovação. Tem uma emenda substitutiva global, as folhas 8, que também já nas comissões anteriores foi aprovado. Eu exaro o parecer pela aprovação com a emenda substitutiva global. Eu sou pela aprovação, deputado Sareta. E, inclusive, tem um projeto meu, quase com os mesmos beneficiados aí, tramitando na casa. E concordo plenamente aí com a exposição de Vossa Excelência. Ok, mais algum deputado quer discutir? Não havendo, coloco em votação, colho os votos, deputados, Caro Preso, vota favorável, deputado Maurício Kudillac também, deputado Cobalcini também voto favorável, fica aprovado, portanto, o parecer ao projeto de lei. Deputado Cobalcini, Vossa Excelência tem a relatoria de alguns projetos, se estiver em condições de fazê-los, para depois a gente entrar, então, no tema do nosso debate de hoje. Tenho sim, eu tenho três projetos, farei a leitura de forma bastante objetiva. O primeiro deles é o projeto 103.7/2021, de autoria da deputada Marlene Fengler, que pretende incluir no grupo de prioridade para a vacinação do vírus COVID-19 os profissionais do Sistema Único de Assistência Social. Na verdade, quando apresentado o projeto, a preocupação era que pudesse se estender até o ano que vem e andou mais rápido do que se imaginava, mas, obviamente, que na Comissão de Justiça ele foi aprovado por unanimidade e eu também, então, embora os grupos prioritários já todos praticamente tenham sido todos atendidos e as faixas etárias também, mas eu voto pela aprovação
do presente projeto de lei, senhor presidente, senhores deputados. Obrigado, deputado Cubalcini. É mais ou menos na mesma esteira do projeto que eu relatei anteriormente. Está em discussão o parecer, não havendo quem queira discuti-lo, colho os votos. Deputado Caro Preso, voto favorável. Deputado Maurício Scudillac, também voto favorável. Deputado Cubalcini já exarou o voto favorável, também voto favorável. Deputado Jair Mioto, qual é o seu voto? Sim, senhor, excelência. Senhor presidente, eu estou aqui na comissão de trabalho, pois é, no mesmo horário, acabei de ser relator aqui de um projeto, mas também voto favorável em conjunto com o relator, deputado Claudio Cobalcini. Obrigado, deputado Jair Mioto. Ok, aprovado, então, o projeto, o parecer ao projeto de lei relatado. Continua com a palavra, deputado Valdir Cobalcini. É projeto de lei 142.3/2021, de autoria do deputado Ismael dos Santos, que pretende obrigar aos postos estaduais de distribuição de medicamentos a realizarem cadastro de celular de pacientes que, para previamente informar aos usuários acerca da disponibilidade de medicamentos para a sua retirada com pelo menos um dia de antecedência. O cadastramento dos pacientes, de seus representantes legais ou procuradores, deverá conter obrigatoriamente o número do aparelho celular registrado no... Deputado Cobalcini, acho que seu microfone desligou. Ok. Continuando, presidente, caso o paciente, seu representante legal ou procurador não possuírem número de celular disponível, o aviso deverá ser enviado por e-mail e informado pelo solicitante do medicamento. Ainda... Deputado Cobalcini, eu acho que desligou novamente. Tá caindo aqui, presidente. Mas, enfim, o meu voto, senhor presidente, acompanhando já o voto nas comissões anteriores, é pela aprovação da matéria. Ok, coloco em discussão o relatório ao projeto de lei 142.3/2021, nos termos do relatório apresentado ao deputado Valdir Cobalcini. Não havendo inscrição para fala, colho os votos. Deputado Vicente Caro Preso, como vota? Vota favorável. Deputado Maurício Scudillac, vota favorável. Deputado Cobalcini já votou favorável. Deputado Jair Mioto? Positivo, senhor presidente. Vota favorável também, também voto favorável. Está aprovado o parecer. Ainda com a palavra, deputado Cobalcini. Por último, senhor presidente, projeto de autoria de Vossa Excelência, nosso presidente da Comissão de Saúde, 218.6/2019, que pretende garantir à pessoa ostomizada o direito de acessibilidade aos sanitários públicos localizados em shopping centers, supermercados, postos de saúde, hospitais, centros comerciais, estádios de futebol, espaços poliesportivos e prédios públicos, além de outros espaços públicos onde haja grande circulação de pessoas mediante a instalação de equipamentos adaptados para suas práticas higiênicas e que atendam às necessidades, sendo que nesses locais deve haver, no mínimo, um sanitário adaptado à pessoa ostomizada. O projeto descreve as instalações que o sanitário público adaptado para a pessoa ostomizada deve ter. Diz ainda o projeto que caberá ao Poder Executivo, por meio de órgão competente, a fiscalização do cumprimento da lei, enquanto que o artigo 4º dá ao Poder Executivo o poder de regulamentação desta lei. Na Comissão de Trabalho e Serviço Público foi aprovado o parecer com emenda aditiva, concedendo o prazo de 365 dias, seja um ano, para que os estabelecimentos possam se adequar ao disposto nesta lei, a contar da data de sua publicação. Desligou novamente. Opa, aí. Com uma emenda. Meu voto, vamos ver se não cai.
É pela aprovação, senhor presidente, do presente projeto de lei com a emenda aditiva apresentada pelo deputado João Amin. Obrigado, deputado Valdir Cobalcini. Eu queria apenas reforçar, agradecer o seu parecer favorável, reforçar a importância dessa luta da pessoa ostomizada, né, que possa ter direito à acessibilidade, né, aos sanitários públicos, às instalações, equipamentos adaptados. É uma luta da pessoa ostomizada também, que já vem de muito tempo e, portanto, queria também pedir o voto de todos os senhores deputados. Continua a discussão. Eu tomaria a permissão, deputado Sareto, conhecendo sempre a ótima intenção de Vossa Excelência, eu fui consultado por algumas entidades sobre o encaminhamento e as necessidades de adaptação e que elas gostariam, inclusive, se possível, de dar ainda algum parecer. Então, eu pediria vistas em gabinete, deputado Neudir. Pois não, deputado Maurício, importante que seja bem discutido para, quando for para a votação, estar, quanto mais aperfeiçoado o projeto, melhor, concedo vistas a Vossa Excelência em gabinete. Fim da matéria da ordem do dia. Agradeço aos os deputados que apresentaram os relatórios e passamos agora, então, a ouvir os nossos convidados. Nós fizemos um convite para entidades, para lideranças, para as pessoas que viessem à nossa reunião. Até esse convite que apresentei foi motivado também pelo grupo de Concórdia, onde nossa assessoria também fez reuniões preliminares para debatermos sobre a questão, sobre a fibromialgia, sobre esses pacientes também, sobre um programa estadual de cuidados com a pessoa de fibromialgia. Enfim, acho que nós temos que dar mais visibilidade a esse tema, né? É uma doença que ainda muitos desconhecem, né? Diagnóstico que é essencialmente clínico, afeta de forma especial, né, mulheres, afeta não só mulheres, mas de forma muito especial mulheres, e tem causado angústia, né, de muitos pacientes. Eu, inclusive, recentemente apresentei aqui na Assembleia Legislativa e foi aprovado por essa casa uma proposição para que fosse criado um fórum estadual de prevenção, apoio e combate à fibromialgia, implante, inclusive, de uma carteira de identificação da pessoa fibromiálgica. E, enfim, a gente tem uma série de assuntos e debates para ouvir, mas vamos principalmente ouvir as pessoas que foram os convidados aqui. Nós temos representantes da FECAM, que é a Federação Catarinense dos Municípios, doutor Jailson está aí, da nossa, do Conselho de Secretários Municipais de Saúde, o secretário Dyson está aí também, que é o Conselho das Secretarias Municipais, e uma série de lideranças e pacientes, inclusive. Eu vou começar a nossa reunião, eu já havia dito antes, preliminarmente, que as pessoas puderem se manter em torno de 3 minutos, à exceção de quem vai fazer uma apresentação, que tem uma fala um pouco maior. E eu vou passando a palavra aqui, nós vamos identificando todos os presentes. Eu passo a palavra inicialmente, inclusive, para a Maristela, porque foi a Maristela a motivadora inicial, né, desta nossa, essa nossa conversa. Maristela Sganzella Schwingel, ela é do grupo Fibromialgia de Concórdia Região. Maristela, você está com a palavra. Bom dia a todos. Gostaria aqui de estar agradecendo, né, primeiramente, ao grupo de fibromialgia aqui de Concórdia, região da MAUC, né, que foi junto com esse grupo que a gente, debatendo, trocando ideias, foi que a gente encontrou uma maneira de ir até em busca com os assessores aí do deputado Nildo Sareta, que prontamente nos receberam para uma reunião, levaram essa demanda até o senhor deputado, o qual o nosso grupo aqui de Concórdia e de região, representando todos os grupos, né, do estado de Santa Catarina, só tenho a agradecer ao senhor deputado Nildo Sareta, que é o presidente dessa comissão de saúde, pela atenção especial que deu esse tema, né? Também gostaríamos de agradecer aos deputados,
todo o pessoal da Comissão de Saúde por atender esse pedido e atender e aprovar esse debate hoje aqui. Então, a gente só tem a agradecer mesmo. Também gostaríamos muito de agradecer a todos as autoridades que estão aqui presentes hoje, os convidados, todos que deixaram o tempinho e tiveram esse tempo específico para debatermos esse tema que é tão importante para nós, fibromialgia. Eu já tenho fibromialgia, já que eu descobri, já faz desde 2015. Gostei também ali que foi o assunto que eu colocado da esclerose múltipla, eu também tenho esclerose múltipla, então é muito interessante também esse tema. Gostaria aqui também de agradecer as colegas do grupo de Criciúma que estão aqui presentes, que para nós é referência hoje em questão de tratamento, e foi a partir dessas colegas que a gente montou o nosso grupo em Concórdia, que hoje Concórdia já está se ramificando, já tem a região aqui da MAUC, já estamos sendo referência para outras regiões do estado de Santa Catarina, tem Tangará, tem outras regiões, os vereadores estão se mobilizando, então essa união, esse grupo, essa articulação, essas conversas em redes sociais, enfim, é muito interessante para a gente se unir e ir em prol de chegar aqui hoje nesse debate que é tão importante, que eu acredito que vai ser de suma importância para nós conquistar algumas conquistas que a gente precisa que esse tema, que esse nome fibromialgia seja hoje reconhecido, não só em Concórdia, como em Criciúma, como em todas as regiões do estado de Santa Catarina, a nível nacional e a nível mundial que vem essa luta. Então, não é uma coisa que... é algo que já vem sendo estudado e analisado há muito tempo. Gostaríamos aqui de agradecer especial o doutor Thiago, né, que tirou um tempo do seu trabalho e veio, né, nos aqui explanar sobre o que é a fibromialgia, suas causas, porque melhor que um reumatologista, doutor Thiago, que trabalha no ambulatório de especialidade do Hospital São Francisco, aqui de Concórdia, é professor da UNESC, então nós temos muito a agradecer, doutor, pela sua parceria, né, em estar aqui hoje colocando as suas colocações sobre fibromialgia, sobre o tratamento, que o tratamento é medicamentoso e não medicamentoso, né? Que é o que a gente busca aqui, que é o tratamento multidisciplinar, que o doutor vai estar explanando, que essa é a nossa busca para que nem tem a lei estadual agora, que a gente só tem a agradecer aos deputados, ao governador por ter assinado essa lei, a Flávia, que está aqui também, a gente gostaria muito de agradecer a sua presença, que foi uma das articuladoras dessa lei, a Karen, presidente da Anfibro, que está aqui também, que é sempre parceira em todas as ações que vem acompanhando, e luta muito para que a gente consiga conquistar alguns direitos e aqui debater e levar as políticas públicas sobre fibromialgia a nível mais... né, que forme mais leis e seja cumprido nos municípios. Né. Gostaria aqui de agradecer também os representantes dos municípios, secretarias da saúde, que é isso que é importante, levar para os municípios o conhecimento que aqui vai ter hoje, os debates que vão ser feitos, e levar para os municípios e levar lá para as secretarias e também os seus municípios, nos seus lugares, criar polos de atendimento, levar esse conhecimento, esse debate é muito importante que seja feito nos municípios, porque muitos não conhecem o que é fibromialgia, tem pessoas, às vezes, as pessoas mesmo não querem mostrar porque a fibromialgia é tratada, às vezes, muitas vezes, como doença, que ela não tem só como um diagnóstico clínico, daí ela não tem como provar assim, no papel, e muitos não têm o respeito que deveria de ter, então nossa, está muito grato mesmo para as autoridades que estão aqui presentes estar aqui, de aceitar o convite, já é um grande avanço estarmos aqui hoje, a gente está muito feliz. A gente gostaria de agradecer a minha coordenadora ali da UNESC, que vai, com certeza, a explanar e vai apresentar o projeto maravilhoso que vem sendo feito, que eu acompanho com as minhas colegas aqui que estão aqui presentes, a Luciana, a Gisele, a Liliana, que é muito interessante que esse espelho que é sendo feito de uma ali seja levado para outras regiões do nosso estado, que
que é muito interessante, até a nível nacional, com certeza tem várias pessoas nos assistindo nesse momento, que a gente gostaria muito de agradecer também quem está assistindo, sendo pessoas, sendo semiáuticos, sendo autoridades, que eu acho que é muito, muito importante. Então, que nem eu vim falando, o objetivo nosso aqui hoje é a gente conhecer mesmo o que é a fibromialgia, né? Ter levar essa lei estadual, né, que hoje já tem, levar ela a ser cumprida em todos os municípios, nas secretarias da saúde do estado. Então, a gente gostaria muito que isso fosse posto em prática. E os senhores aqui presentes, os senhores deputados, que a gente tem um grande respeito, levassem em consideração as autoridades para os municípios. E a gente também gostaria de agradecer aqui os vereadores do município lá de Concórdia também, porque sempre estão nos apoiando, o nosso prefeito também, o Jair Pacheco, que assinou, temos duas leis municipais, foram aprovadas, uma acho que foi até esse final, agora, nos últimos dias, então a gente vai agora aguardar a Secretaria de Saúde estar pondo em prática, então já tem as leis municipais, e essas leis aí já tem em vários municípios já, que já estão se mobilizando, e eu gostaria que quem está nos assistindo, que mora nos seus municípios, que tem fibromialgia, também que se mobilize e vamos em busca do que é para a gente ter uma melhor qualidade de vida, né? Então, a gente precisa desse tratamento, porque a gente fala aqui em nome de várias pessoas. Algumas têm plano de saúde, outras não têm, outras têm condições de comprar um medicamento, outras não têm, então isso não é fornecido, né, totalmente pelo Estado. Então, por isso, é essa demanda que a gente vem em busca, porque muitas pessoas falando, muitas pessoas solicitando e comentando que tem muita dificuldade do tratamento, que é muito caro. Então, a gente está aqui hoje e agradeço a todos, né, pela oportunidade e ao senhor presidente. Tá? Muito obrigada. Obrigado a você, Maristela. Passo a palavra, então, agradecendo a Maristela, o doutor Tiago. Doutor Tiago Alberto, FG dos Santos, médico reumatologista, especialista do Ambulatório de Especialidades do Hospital São Francisco de Concórdia. Prazer em recebê-lo aqui em nossa reunião. E com a palavra, doutor Tiago. Excelentíssimo deputado, eu primeiro quero agradecer a todos, deputados, estarem dando essa porta para que a gente possa começar a debater um assunto e também agradecer a Maristela como representante de todos os pacientes, né, com fibromialgia. A pedido da Maristela e do grupo de fibra de Concórdia, a ideia de eu entrar hoje é explicar alguns conceitos por exatamente ser uma doença que não é tão conhecida, é muito falado, mas se tem pouca ideia o que é a fibromialgia. Então, assim, a fibromialgia é uma doença crônica, debilitante, em que os principais sintomas são dor generalizada, ou seja, dor em qualquer parte do corpo, tanto articular quanto muscular. A gente, onde não tem uma predileção por grupos assim, musculares e afins, crônica, a gente tem como critérios, a gente chama mais de 3 meses, e extremamente comum virem alguns sintomas associados, como transtornos de humor, transtornos do grupo de fadiga, transtornos cognitivos, ou seja, pessoas que começam a perder a sua capacidade laboral por queixa de dor crônica. Então, o paciente que tem muita dor começa a render menos e afins. Um dia típico de um paciente, eu vou exemplificar para ficar um pouco mais claro para todos, assim, é um paciente que acorda já extremamente cansado, já com dor no corpo. Todas as pacientes, ou quem já teve contato, sabe que a descrição clássica é que é um paciente que acorda como se tivesse passado um trator em cima, é o que a grande maioria fala para nós. É uma doença que não tem, a gente não vê, então isso gera muito transtorno, como a Maristela falou, muito falta de conhecimento, porque ninguém vê um corte, ninguém vê um inchaço, é simplesmente a manifestação da dor. E isso é muito peculiar para que seja feito o diagnóstico, onde o especialista realmente que vai reger isso é o reumatologista. Existem várias hipóteses diagnósticas associadas, mas que a gente tem que fazer um filtro, vamos dizer assim, e para isso sempre a consulta médica é essencial. Após o diagnóstico, a gente tem alguns pilares muito importantes quando se estabelece o tratamento. Então, assim, o tratamento para fibromialgia, a Maristela já pontuou, é multidisciplinar. Então, o conceito de multidisciplinar aqui,
ele é um pouco mais extenso do que a gente está acostumado. A gente tem como um pilar principal o paciente, que vai procurar ajuda, ele é um membro ativo na recuperação dele, isso é bem importante ressaltar, ele não pode ser passivamente aguardando que seja feito alguma coisa, ele é um membro ativo no tratamento. O médico, muitas vezes coordenado pelo reumatologista, como eu citei, que vai servir como se fosse um maestro na organização disso. Medicamentos, que são, como eu digo, são para os meus pacientes, são maneiras de apoiar até que o paciente consiga organizar a vida como um todo. E o resto das terapias, que são essenciais. E o que são essas outras terapias? Aqui a gente tem que ressaltar o papel de outras especialidades médicas. Então, por exemplo, a psiquiatria, que é extremamente comum, a gente ter transtorno de humor. Especialidades não médicas, como a psicologia, que é um pilar essencial. Não é possível nenhum paciente com fibromialgia se recuperar ou ter um tratamento adequado sem acompanhamento psicológico. O educador físico, que o principal tratamento não farmacológico da fibromialgia, talvez o principal pilar de tratamento é o exercício físico, então o educador físico tem um papel essencial. Terapias complementares, como eventualmente terapia ocupacional, acupuntura, que hoje a gente já tem vários centros que tem até através do SUS. Então, o equilíbrio de tratamento, a gente tem que ter a ideia de que realmente são várias especialidades. Aqui todos nós estamos no mesmo patamar para tentar organizar o tratamento. Existe, claro, uma predileção para que o médico organize, mas é essencial a gente ter esse contato entre todas essas especialidades médicas e não médicas e o paciente para que se organize. Como o deputado Neudir falou, a maioria da população acometida são mulheres, mulheres em faixas ativas, tá? Então em torno da quarta década de vida, terceira, quarta década. É uma doença que pode pegar qualquer faixa etária, desde crianças até mais idosos, mas principalmente uma faixa de idade ali na terceira, quarta década. Então, a organização do tratamento, que é isso que a Maricela me demandou para falar, tem que ser multidisciplinar, inclusive para a gente deixar esses pacientes inseridos no mercado de trabalho, inseridos na sua vida normal, que são pacientes que ficam debilitados, não conseguem realizar suas atividades no dia a dia. A grande pergunta, uma das grandes perguntas que tem, é se fibromialgia tem cura. Fibromialgia não tem cura, por isso existe esse questionamento em se colocar como uma doença crônica. Ela não tem cura, mas a gente tem tratamento. Um tratamento bem estabelecido, multidisciplinar, bem organizado, com pequenos centros e outros profissionais envolvidos, de volta ressaltando que o paciente tem um papel ativo, isso é muito importante a gente colocar. Até por, abre aspas, eu brinco com os meus pacientes, a Maristela sabe, que a gente cobra dos pacientes que eles façam as coisas, porque isso é essencial. Então, essa organização de todos os membros dessa equipe multidisciplinar é o que vão fazer a diferença. Gostaria de ressaltar que é uma doença extremamente prevalente, tá? Subdiagnosticada, ou seja, é muito levada como... é só uma dorzinha ou só uma coisinha, e na verdade não é, entendeu? E que a gente realmente, na minha opinião técnica, é que a gente precisa organizar de volta centros multidisciplinares. Não existe tratamento, não existe uma medicação, é diferente de uma dor de cabeça que a gente vai lá e dá um remédio e tira a dor, a depender do quadro. A fibromialgia, ela requer toda essa organização em vários níveis aí. Eu tentei organizar, deputado Neudir, como a sua demanda em 3 a 5 minutos, que é o que tinham me falado, tá bom? Então eu vou tentar obedecer essa ordem, mas eu fico aqui à disposição para eventualmente esclarecer alguma dúvida nesse primeiro momento. Obrigado, doutor Tiago, embora sucinta a sua fala, mas foi bastante esclarecedora, né? Claro, a gente gostaria de um tempo bastante grande, mas em função até das agendas de todos e da quantidade de pessoas, mas agradecemos muito a sua fala, foi muito importante. Karen Rosana, Rosane Catelan Tunes da Cunha, presidente em exercício da Anfibro, da Associação Nacional de Fibromiálgicos e Doenças Correlacionadas. Bom dia a todos, obrigada. Eu gostaria de agradecer, deputada, agradecendo ao senhor, agradeço a todos os deputados presentes, agradecer a oportunidade de vocês, né, terem inserido a Anfibro aqui
para poder estar presente nesse momento tão importante. Parabenizar os grupos de fibromialgia aqui presentes, principalmente o das meninas de Concórdia. Dizer, eu não tenho palavras para dizer o quão orgulhosa eu fico de ver essas lideranças regionais, porque eu sempre digo, a Anfibro ela está centrada em uma luta mais federal, mais a nível federal e dando uma diretriz, mas é impossível para nós estarmos presentes em todas as regiões, todos os estados e municípios. E ver a Maristela falando me deixou assim, realmente cheia de orgulho, principalmente anotei aqui algumas falas dela falando que a fibromialgia ela é uma luta mundial. E sim, a Anfibro ela tem uma parceria internacional com a Europa e nos deixou muito perplexos, nos deixou muito seguros até da nossa luta, ver o quanto é parecido a luta que nós vivemos aqui no Brasil com a luta que se vive na Europa e se vive em outros países, porque os desafios da fibromialgia eles não são regionais, eles são realmente intrínsecos da doença. Então, a questão da invisibilidade que o doutor falou, ela traz muitos problemas que realmente acabam impactando a vida aqui no Brasil ou no resto do mundo. Também ver o que a Maristela fez, esse chamamento municipal, Maristela me deixou também muito orgulhosa de ver já esse teu entendimento, né? Se cada um puder fazer a sua partezinha, movimentar no seu município, não esperar que outras pessoas venham resolver o problema por si, mas entender que nós somos o protagonista da mudança da nossa situação, isso é muito legal mesmo. Parabéns, então, tá, Maristela? E estendo parabéns para todas as meninas. Eu inicio dizendo que eu também fico muito feliz de ver que hoje nós já temos um compromisso aqui com a Alesc, mais adiante do que tínhamos há 2, 3 anos atrás, quando vínhamos tentando sensibilizar o governo e o legislativo, o executivo e o legislativo, sobre a problemática da fibromialgia. Eu acho que hoje já se tem um entendimento melhor, tanto que a lei foi aprovada, tanto que hoje nós estamos aqui já podendo falar já de uma lei, não mais de um PL, como que nós vamos dar andamento para essa lei realmente vir a surtir os seus efeitos. Desculpa que eu também hoje estou com um fibrofog bem forte. Eu fiquei bastante feliz também de ver, doutor Tiago, quero dizer que eu estou muito feliz de ver que o senhor está junto com as meninas, ver o seu conhecimento sobre a nossa doença e toda a sua fala me deixou muito feliz, mas eu tenho que ressaltar aqui que, infelizmente, essa não é a realidade de todos os reumatologistas. Então, assim, me deixou um pouquinho preocupada quando o senhor disse que quem faz o diagnóstico da fibromialgia é o reumatologista. Essa é uma questão também internacional que tem se discutido bastante, até porque no ano que vem a fibromialgia muda, o senhor sabe que o CID-11 entra, a fibromialgia sai do guarda-chuva da reumatologia e vai para um capítulo novo, que é o das doenças de dor crônica. E eu tenho visto nos congressos que nós temos organizados, muitos reumatologistas falam abertamente que não gostam de tratar fibromiálgicos. Então, não são todos os reumatologistas que têm o seu conhecimento e que eu fiquei realmente apaixonada pelo seu conhecimento, mas eu acho que a gente poderia até depois conversar fora aqui né, e poder transmitir esse conhecimento para outros reumatologistas que estão dentro do SUS e que acabam cometendo equívocos com fibromiálgicos que só dependem dessa consulta que às vezes demora 2, 3 anos para acontecer e quando acontece é de forma bastante decepcionante. Parabenizar também a Unesc. A Unesc não é um exemplo para Santa Catarina, ela é um exemplo para o Brasil. E, inclusive, nós já citamos o trabalho da Unesc com o pessoal da Europa. O que está acontecendo na Unesc, nós precisamos replicar dentro de outros polos de Santa Catarina, sim. E nós já estamos conversando com Brasília, já estamos conversando com outros estados, a partir do exemplo da Unesc. Então, parabenizar principalmente a Magda, que está aqui presente, né? Dizer que nós temos muito orgulho de poder ter iniciado essa... Nós não fizemos praticamente mais do que despertar a Unesc, né? Praticamente a Unesc veio porque se sensibilizou com esse problema. Dizer também que a questão da fibromialgia, ela não é um problema só dos pacientes com fibromialgia, ela é um problema da sociedade, porque nós estimamos que de 13,5% a 5% da população
tenha fibromialgia. E como o doutor Tiago muito bem colocou, é um problema que impacta na produtividade. E hoje nós temos a questão que a sociedade nos cobra, ou você produz ou você não produz. O fibromiálgico ele vai para o mercado de trabalho tendo que competir com as pessoas saudáveis, e ele não consegue, e por isso existem estudos americanos, até não é no Brasil, é no mercado onde o desemprego é bem menor, que os fibromiálgicos são 46% mais desempregados do que os outros pacientes de outras doenças crônicas. Então, isso é muito sério, estima-se que no Brasil seja maior. Então, a nossa luta da Anfibro, eu acho que isso também fica para a LESC, para a gente poder avançar com outros PLs, é como resolver essa questão do mercado de trabalho. Por isso, a Anfibro luta que o fibromiálgico seja dentro de um código de uma perícia biopsicossocial considerado uma pessoa com deficiência, para que possa ter um relacionamento com o mercado de trabalho mais justo. Não quero me estender muito, o que eu tinha para dizer era isso, mas eu agradeço mais uma vez a oportunidade e passo a palavra, então, para os próximos visitantes. Muito obrigado, Karen, que é a Karen da Cunha, presidente da Anfibro, Associação Nacional de Fibromiálgicos e Doenças Correlacionados. Queria agradecer mais uma vez publicamente o doutor Tiago, que está com uma agenda bastante corrida, mas tirou o tempo de estar aqui. Doutor Tiago, sei que o senhor tem que ir lá atender seus pacientes, se quiser dar uma palavra final, lhe passo a palavra. Tá bom. Deputado Nil Dias, demais deputados, eu peço desculpas, mas eu combinei com a Maristela, realmente hoje eu tinha um horário curto, mas eu me coloco à disposição, tanto da Maristela quanto da Karen. Realmente, Karen, uma observação, você está totalmente correta, tá bom, quanto a fala, e infelizmente é um problema que a gente leva hoje, além da minha atividade aqui, eu dou aula de medicina, então eu tento passar isso, é um problema que a gente tem de educação, tá? Não, educação médica, educação pedagógica. Então eu venho de volta me colocar à disposição de todos, e o que vocês precisarem, a Maristela tem meu contato, o deputado Nedios, demais deputados e demais representantes, eu fico à disposição de todos. Uma boa semana, fiquem com Deus. Muito obrigado mais uma vez, doutor Tiago, pela sua participação. Quero registrar que já temos também a presença nessa reunião, doutor Ramon Tartari, que é superintendente de serviços em regulação e que nesse ato representa o doutor André Mota Ribeiro, que é o secretário de Estado da Saúde. Posteriormente também o doutor Ramon fará uso da palavra. Seguindo nossa ordem aqui de falas, Magadá Tesman vai falar, né, sobre a implantação do CER, do Centro Especializado em Reabilitação, que é a coordenadora desse centro, do CER 2 da Unesc, de Criciúma. Aliás, quero parabenizar, né, essa iniciativa, esse serviço é único, né, do sul catarinense. Então, eu passo a palavra para Magadá Tesman. Bom dia a todos, a todas. Estão me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Então, tá. Primeiro, eu gostaria de agradecer ao convite, ao deputado Neudi e aos demais deputados. Em especial, cumprimentar minhas amigas aí, a Flávia e a Karen, em nome delas, cumprimentar a todos os demais presentes. Também gostaria de cumprimentar a Maristela, em especial, e o Neudi, que são meus conterrâneos. Eu sou natural de Concórdia, né? E estou há mais de 30 anos já aqui em Criciúma. Bem, eu até ia projetar a imagem, mas eu acho que é mais fácil eu falar e aí eu posso enviar esse material para vocês depois, eu acho que fica melhor. O nosso ambulatório de atenção à saúde da pessoa com fibromialgia, ele iniciou, na verdade, a partir da busca de mulheres fibromiálgicas ao então deputado Tita Belloli, aqui da nossa cidade, que procurou a nossa reitora, Luciana Sereta, e que, de pronto, né, nossa universidade é uma universidade comunitária, então ela não tem fins lucrativos, ela vive das próprias mensalidades, e tudo que entra aqui na universidade é revertido em benefício da própria ampliação desses serviços, né? Então, iniciamos em 1º de setembro de 2020
bem no meio da pandemia, né? Na verdade, o deputado Neudi falou sobre a questão do SER, né? Nós iniciamos com a equipe do SER porque nós não tínhamos mão de obra e profissionais específicos para fibromialgia até então. Então, a equipe do SER ajudou a deflagrar o processo de implantação do ambulatório. Após um mês de início com protocolos já desenhados, início bastante tímidos, né, dos atendimentos, que até então era somente para Criciúma, nós tínhamos uma parceria com a Prefeitura de Criciúma e a Câmara de Vereadores. Nós iniciamos, então, o atendimento com uma equipe específica, né, contratada e alocada para atendimento às pessoas com fibromialgia. Eu iria falar só um pouco sobre a fibromialgia, mas várias pessoas já fizeram as suas falas, né, também a questão da importância. 3,5% a 5% da população tem fibromialgia, né, se estima, e isso é bastante preocupante porque é um quantitativo bastante significativo, né? E considerando também os efeitos da fibromialgia sobre todos os aspectos biopsicossociais das pessoas que têm. As dores difusas que desenvolve, né? A depressão, a ansiedade, os distúrbios do sono, as síndromes gastrointestinais, pânico, enfim, todas as questões que são envolvidas nela. A nossa equipe, hoje, ela é composta por fisioterapeutas, por enfermeiros, por médicos reumatologistas, neurologista, psiquiatra, gastroenterologista e também urologista, por conta das questões que envolvem muitas vezes também efeitos, né, no sistema excretor. Também compõem psicólogos, educador físico, nutricionistas e farmacêuticos. Como que a gente fez para implantar, então, esse programa? Nós iniciamos com Criciúma, como mencionado, todas as sextas-feiras, das 8 da manhã até as 17 horas, nós temos o acolhimento. Esse paciente, ele é acolhido aqui na UNESF. O fluxo eu já vou explicar para vocês depois, tá? Mas ele é acolhido aqui na UNESF. É realizado a avaliação global, né? A Flávia e a Karen tiveram a oportunidade de conversar com algumas mulheres durante o período do acolhimento, quando estiveram aqui. É feita a avaliação global e nesta avaliação global é feita uma triagem, né? Essa triagem é com a avaliação de RuPaul Brief, que avalia a qualidade de vida. É avaliado com a escala de estresse, é avaliado com pensamento sobre a própria questão da dor, é avaliado o nível de ansiedade e depressão, e a partir destas escalas, a equipe construiu um dispositivo que permite, com a somatória das escalas, mais o histórico, né, do paciente, avaliar se esse paciente está no grupo 1, que seria a fibromialgia leve, no grupo 2, a fibromialgia moderada, ou no grupo 3, a fibromialgia grave. Convencionou-se que na UNESC, por ser, né, gente, uma doença crônica, esse paciente ele nunca vai ter alta de verdade, né, vamos dizer, do serviço, ele permanece, nós atendemos o paciente com fibromialgia grave, ele permanece durante até 3 meses conosco, que normalmente é o período que leva para estabilizar. Após o acolhimento, a gente avalia também, pela questão da idade, né, a ordem de prioridade desses pacientes. Então, os que ficam são graves, né, e a gente avalia para ver quais são os chamados primeiro. Posteriormente a isso, já é feito o agendamento e o paciente inicia a sua terapêutica.
A terapêutica, ela não é com o reumatologista, ela é com a equipe multiprofissional. Então, participa aí do atendimento o fisioterapeuta com o nutricionista, o fisioterapeuta com o enfermeiro com o psicólogo, né? O educador físico. Nós temos diversas atividades que são feitas, né? Então, na primeira semana é feito o acolhimento, mais avaliação global, se planeja, faz o projeto terapêutico singular, que é junto com o paciente para ver quais atividades ele vai fazer, inicia-se atendimento clínico individual. Grupo nós estávamos fazendo mediado por tecnologia por conta da pandemia, né? Agora, e gradativamente, conforme a matriz epidemiológica, vamos reiniciar os grupos presenciais, e ele fica aqui até 12 semanas, então, que é quando ele tem a alta, né? E a entrega dele do projeto terapêutico, que ele deve continuar no seu domicílio. O que é feito com esse paciente, então? Nós temos o tratamento não medicamentoso, onde os fisioterapeutas utilizam a cinesioterapia, a hidrocinesioterapia, nós temos piscina térmica aqui na UNESC, né? A cardiopneumofuncional, eletrotermofototerapia, terapia manual, tratamento fotozônico. Os psicólogos aplicam as escalas e fazem acompanhamento individual. Temos terapias alternativas, como barra de axis, aromaterapia, musicoterapia, yoga, imposição de mãos, auriculoterapia, acupuntura, também avaliação do estado nutricional desse paciente, né? A dietoterapia e também atividades físicas, quando o tempo colabora, inclusive nos espaços externos à clínica. E temos também o tratamento medicamentoso, né? Que é o tratamento, então, onde eles seguem a prescrição do reumatologista, mas que o farmacêutico participa de forma ativa quando ele avalia as interações medicamentosas, medicamento-medicamento, ou medicamento-alimentação, né? Para ver se as medicações não estão se uma anulando a outra, ou o alimento não está impossibilitando ou diminuindo a absorção. No início, quando nós estávamos só com Criciúma, todos os pacientes eram agendados via CISREG de Criciúma, né? E vinham para atendimento. Agora, faz 2 meses, eu acho que eu não tinha comentado isso com a Flávia e com a Karen ainda, mas fazem 2 meses que nós credenciamos o ambulatório com o consórcio CIS-ANREC, né? Magda, mas então agora o atendimento é pago? É pago pelos municípios. Como eu mencionei no início, a universidade não tem fins lucrativos, mas nós precisamos manter essa equipe, né? Trabalhando, disponibilizando materiais, equipamentos adequados de qualidade. Então, hoje, o que o paciente faz? O paciente, ele vai na unidade de saúde, ele é avaliado pelo clínico geral, ou se ele já tem um diagnóstico fechado com CID, por enquanto o CID que está valendo, né, Karen? Mas é o CID dizendo que ele tem fibromialgia, com esse diagnóstico, esse encaminhamento em mão, ele faz o agendamento no seu município via CISREG, né? Com o nosso pessoal aqui do ambulatório. Ele permanece 3 meses e nós também estamos fazendo uma parceria com o CISREG, onde nós ofereceremos cursos de qualificação para a equipe multiprofissional manter e saber manejar este paciente quando ele retorna para o seu domicílio e quando ele não é classificado como grave, mas leve e moderado, né? Se nós só vamos ficar com grave, nós também temos que qualificar a equipe multiprofissional para ter esse manejo na unidade de saúde ou no seu bairro, no seu território mais próximo de sua casa. Esse paciente, ele pode voltar, Magda, para o serviço? Se ele agudizar novamente, sim, via CISREG, novamente ele faz o agendamento. Quando esse paciente ele vem para a UNESC, no primeiro dia, ele ainda vem sem a guia do CISREG. Por quê?
porque muitos pacientes são encaminhados para cá para avaliação. Nós ainda não fizemos fechamento diagnóstico. É, e como ele vem para avaliação, já na hora da avaliação global, né, acaba alguns casos sendo identificados que são outras reumatologias e não a fibromialgia. Esse paciente é contrarreferenciado, ele retorna para sua unidade de saúde, certo? Esperamos que um dia possamos chegar ao ponto, né, do próprio ambulatório poder fazer o fechamento diagnóstico, mas para isso precisamos de uma estrutura física maior e também de uma equipe multiprofissional maior, né? Ok. Bom, de forma resumida é isso. Só queria dizer, deputado, que nós temos uma grande parceria, né, como é uma universidade, com a residência multiprofissional, e eu sugiro, assim, né, que nas suas discussões possam envolver as universidades, possam envolver as universidades, sobretudo, que tenham residência multiprofissional, porque a implantação ela se torna mais fácil e mais rápida. E me coloco à disposição aí para orientação, participação, inclusive visitação à Concórdia, de onde, quando eu for na casa da minha mãe, estiver aí. Maristela, se você quiser pegar meu número, né, pode me chamar, posso sentar com vocês e explicar mais de perto. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, Magda. Que bom ouvir aí a sua fala e esse trabalho que você faz aí, junto com a equipe, né, claro, todos aí da Unesc e outros apoiadores desse grande projeto. E tomara que a gente se encontre em breve em Concórdia ou então em qualquer outro lugar desse nosso querido estado de Santa Catarina. Vou passar a palavra agora para a Célia Mara Rolim, ela é do grupo Fibromialgia de Concórdia Região, falar também sobre as dificuldades de acessar a Previdência. Célia, você que foi uma das primeiras pessoas a entrar na reunião hoje de manhã, eu relatava anteriormente que nós fizemos há cerca de 20 dias atrás uma audiência pública exclusiva para debater sobre a questão da previdência social, do atendimento, da demora, das filas, né? Isso, infelizmente, para todos e para vocês, então, também, mais ainda. A gente está cobrando providências. No início da reunião também eu relatei que já recebemos duas correspondências também, de resposta daquilo que nós estamos tensionando, falta gente, está muito devagar, a questão só online funciona para uns, não funciona para outros, enfim. Mas, Célia, lhe passo a palavra, que bom que você está presente também, se puder, em torno de 3 minutos aí, fica com a palavra. Sim, muito obrigada, um bom dia a todos, obrigado pelo convite, agradecer a Maristela que prontamente aceitou a minha entrada no grupo. E quero dizer aqui que o nosso maior problema hoje é em questão da Previdência, pois assim, eu estou vindo já há 2 anos acompanhamento médico, o primeiro momento foi de um CA, e depois disso foi descoberto a fibromialgia. Aí em abril deste ano foi cortado meu benefício. Aí a gente, assim, vai lá, apresenta os atestados, vai com um monte de coisa, um monte de exame, que não aparece nada em exames, né? Mas, assim, a gente é bastante humilhado em questão à Previdência por eles não terem conhecimento do que é a fibromialgia. Então, nós, fibromiálgicos, ficamos, assim, à mercê de muitas coisas. A gente não consegue acompanhamento para nós em várias coisas, e a Previdência é uma delas, tanto que o que a gente mais precisa no momento para fazer o tratamento, né, seria o nosso ganho. Alguns conseguem trabalhar, alguns não conseguem trabalhar, eu estou impossibilitada de trabalhar, minha reumatologista não me autoriza ainda para trabalhar, já solicitei a ela, ela não autoriza. Até agora, faz 24 dias, eu tive um desequilíbrio, andei caindo, fraturei um braço. Então, assim, a gente fica muito debilitado com essa doença. Então, eu acho que a Previdência deveria reconhecer mais a gente e não negligenciar a gente. Então, assim, a gente sabe que já tem algumas leis, alguns projetos que estão lá para serem votados e tal. A gente sabe até dos decretos de 2019, 2020,
estamos esperando isso, e só que a gente, assim, está só esperando, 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 esperando. Só que tem muita gente que às vezes não pode esperar tanto tempo. Tem gente que às vezes, além da fibromialgia, tem mais outras coisas junto. Então, assim, a própria cartilha da fibromialgia diz que o impacto dela é muito grande na vida da pessoa fibromiálgica, né? Então, a gente quer mesmo é que a Previdência nos reconheça, que venha nos dar esse estimado valor, né? Então, é por isso que a gente está lutando. Estamos reunindo esse grupo, estamos debatendo com as colegas e tudo, né? Para a gente conseguir alguma coisa via Previdência. Seria isso, deputado. Muito obrigada. Obrigado a você, né? Essa é realmente uma luta, né? Que vamos ter que ir travando aí, com certeza. Obrigado, Célia, pela tua contribuição. Tem mais duas falas do grupo de fibromialgia, depois passamos aos representantes institucionais da Secretaria de Estado da Saúde, das secretarias municipais, da FECAM, e depois ainda temos mais as demais pessoas, se desejarem manifestar, também abriremos a palavra. Luciene Cristine dos Santos, é do grupo Fibromialgia de Criciúma. Cadê a Luciene? Está aí? Liga seu microfone, Luciene. Isso. Liguei. Bom dia, deputado. Bom dia a todos. Bom dia. Essa situação da fibromialgia tem sido realmente um transtorno. Uma das coisas mais difíceis para mim foi a descoberta da fibromialgia, porque durante 20 anos eu fui tratada como portadora de lúpus. Eu tomei todos os medicamentos que é para lúpus, a cloriquina, corticoide, e só depois de 20 anos, mais de 20 anos, na verdade foi depois que eu vim morar em Criciúma, que a médica aqui foi diagnosticar que era, eu tenho fibromialgia e esclerodermia localizada. E o diagnóstico é muito difícil, né? O médico praticamente tem que ficar, porque é uma incógnita, né? Foi o que uma das amigas já falou, porque nenhum exame consta, por exemplo, o meu fã, às vezes ele dá reagente, às vezes ele dá não reagente. Aí eu fico pensando na Célia Mara. Se você for um médico e seu fã tiver não reagente, ele vai ver que você não tem doença nenhuma, né? Porque não acusa a fibromialgia, né? Certo? Desse jeito. Porque se, no meu caso, como eu tenho uma autoimune, que é a esclerodermia localizada, o fã dá reagente. Mas o médico não entende aquilo como a fibromialgia, é da esclerodermia localizada. Então, é uma dificuldade muito grande. Outra coisa, senhor deputado, a Célia falou sobre benefício. Eu sei que existem projetos, assim como ela falou, projetos que estão em andamento para a nossa aposentadoria, inclusive sem carência, né? Esse é o projeto. E eu, há cerca de mais ou menos uns 2 meses atrás, eu entrei em contato com uma deputada e ela me botou em contato com o secretário dela e ele foi atrás lá em Brasília para ver como estava a situação da nossa aposentadoria. Só que, eu não sei se vocês sabem, mas o autor desse projeto, ele faleceu. Então, ficou para o que entrou no lugar dele. E o que entrou no lugar dele arquivou esse projeto. Ele está engavetado. Esse assessor da deputada, ele falou para mim essa semana o seguinte: Luciene, eu já fui 2 vezes, já entrei em contato com o assessor do deputado que entrou no lugar para poder liberar a pasta para mim. Liberar a pasta para mim poder ver como é que estão as coisas, mas ele não libera. Então, eu fico pensando o seguinte, eu acho que, como o projeto não é de autoria dele, é de autoria do falecido, eu não sei se eu estou falando errado. Se eu estiver falando errado, vocês me corrijam, né? Mas eu acho que, como não é da autoria dele, então foi engavetado e a gente fica esperando. E, pelo que eu sei, ô Célia,
e as demais. Pelo que eu sei, o Senado já aprovou. Não, o Senado já aprovou, falta a Câmara de Deputados Federais e a assinatura do presidente, somente para as fibromiálgicas ter direito à sua aposentadoria. E é nessa luta, sabe, eu fico olhando a Célia e eu penso nas dificuldades nossas do dia a dia. Porque se fazer o serviço de dentro de casa tem dia que você não consegue, imagina se sustentar, imagina trabalhar fora. Eu só dependo do salário do meu esposo. Meu esposo é professor, ele dá aula em diversos municípios, Sombrio, em todo lugar que tem, e como ele é ACT, né? Acho que dá para perceber que eu não sou daqui, né? Eu sou moradora de Criciúma há poucos anos. Então, ele trabalha muito, mas o salário não é o suficiente. O certo seria eu trabalhar, mas já tem 20 anos que eu não posso trabalhar por causa da impossibilidade. Então, uma das coisas que eu estou aqui e eu estou lutando, eu vou dizer para vocês uma coisa sinceramente, eu tenho lutado em oração a Deus, porque é o nosso refúgio, e eu tenho lutado com as amigas e junto a essa deputada federal que se propôs a ver, só que não tem liberação, eles não liberam, tá lá engavetado, não liberam, e eu sei que alguém vai ter que mexer nisso, porque nós precisamos, porque a luta é muito grande, nós precisamos sobreviver, comprar medicamento, né? Quando a gente entra em crise, são 2, 3 meses em crise, eu sei do sofrimento, mas eu quero aqui também agradecer a Unesc por ter aberto as portas para nós. Muito obrigada mesmo, eu sei que os representantes estão aqui, porque, olha, eu fui uma das primeiras a inaugurar e foi uma benção, eu quero que passe logo os 3 meses e eu estou entrando em crise novamente, estou cheia de mancha roxa e eu quero voltar para continuar a fisioterapia, e quisera eu que em todas as faculdades do Sul, assim Concórdia, em outros municípios, outras faculdades entrassem com o mesmo projeto, para quê? Para que muitas mulheres como nós possamos ter um atendimento melhor, porque o SUS realmente não dá um atendimento, o médico realmente, ele só retorna a nossa receita, né? A nossa receita entra ano e sai ano, é a mesma receita, é a mesma coisa. Eu fui descobrir que eu estou com baixa vitamina B12 e a D essa semana com o doutor Daminelli ali na Unesc. Gente, como eu fiquei feliz, porque todos os sintomas da falta da vitamina B12 e da D é igualzinho a fibromialgia, da dor, da cansaço, da fadiga, vista embaçada. E o doutor Daminelli, quando olhou, ele falou assim, está baixíssimo. Se fosse, eu vou ser sincera, se fosse um médico que eu me trato aqui há anos, ele nunca passou essa vitamina para mim. Eu comecei ontem o tratamento para vitamina B12 e para D, e já estou vendo resultado, hoje eu já consegui levantar mais cedo, já estou mais animada. Então, eu aqui quero agradecer vocês por terem me colocado aqui junto com vocês e dizer que a luta é grande, mas eu sei que nós vamos ter vitória. Tá? Um beijo para todos. Muito obrigada. Obrigada a você, Luciane, pela sua fala, pela sua contribuição. Passo a palavra agora para a Lacita. A Lacita Cristina, maestra Amant. Ela é do grupo Fibromialgia de Concórdia e Região, também vai falar um pouquinho sobre essa questão da legislação municipal também. 3 minutos, Lacita. Bom dia, deputado. Também, em nome do senhor, cumprimento a todos os outros deputados presentes, autoridades, né? As minhas colegas de Concórdia, as colegas novas que estou conhecendo hoje, né? Algumas de Criciúma também. A Maristela, em especial, que é que está fomentando, né, o grupo de Concórdia das pessoas com fibromialgia. A gente costuma dizer as meninas, né, mas temos meninos também no grupo, meninas porque são a maioria, né? E então a gente tem essa oportunidade de estar falando sobre, né, o assunto é bem importante. E eu, como eu acredito que seja a última a estar falando das convidadas, né, portadoras, posso fazer um resumo de todas as falas, que além da importância do reconhecimento
em forma de lei e do respeito de todas as pessoas, nós precisamos mais do que isso. Nós precisamos um empoderamento na questão de atendimento, nós precisamos possibilidades. Só o reconhecimento e o respeito não nos basta, não passam as nossas dores, nós precisamos realmente efetivação de serviços. E quando a gente falava e pensava, parecia até meio utópico, e agora ouvindo a colega de Criciúma, né, se já é possível em algum lugar, por que não será possível em Concórdia e outras tantas cidades do atendimento multidisciplinar? Nós queremos, além desse reconhecimento, desse olhar específico, nós queremos qualidade de vida acima de tudo. Nós queremos poder estar trabalhando, produzindo, rendendo, até porque é uma faixa etária relativamente jovem que começa a afetar, como o doutor Tiago falou, né? Na terceira década de vida ele já vem afetando, então a gente se pautar em cima de um diagnóstico e esperar simplesmente as coisas andarem é muito triste, não pode ser assim, não deve ser assim, mas para isso a gente precisa de atendimento, esse atendimento que vai dar todo um respaldo biopsicossocial, como as colegas falaram, né? Só o medicamento, ele não é tudo, ele é parte de, e a gente precisa o todo para estar bem, para estar contribuindo com a sociedade, como membro da sociedade, e principalmente com a nossa família, quando envolta em questão de gastos em relação à saúde, interfere diretamente também na questão família, porque diminui a renda para o lazer, diminui toda a questão dinâmica da família, e a gente precisa de tudo isso, a gente tem direito a tudo isso, como todas as outras pessoas. E a gente espera que não seja um diagnóstico que vai privar a gente de viver feliz e viver, né, de bem com a vida, com a nossa profissão, cada um dentro do seu espaço, da profissão que escolheu, como dona de casa, podendo ter um rendimento, pelo menos que se, principalmente, se satisfaça, né, como pessoa. E a gente tem essa busca e a gente acredita nisso, por isso a gente está reunida, por isso a gente está buscando formar uma associação para ganhar força a nível de convênios, a nível de buscar, né, essas parcerias, seja com universidades, seja com a questão do SUS, que a gente, de forma associativa, eu acredito que a força é maior. E servindo não é nem como exemplo, mas servindo de alavanca para que outros municípios também se mobilizem dessa forma associativa, que acredito que para gestão de saúde do município e do estado é uma contribuição, por já estar mapeando quem são os portadores, quantos são, onde vivem, como vivem. Então, isso tudo a gente pensa não só em pedir ajuda, mas pensa também em contribuir com todos os fibromiálgicos do estado e, oxalá, também do nosso país, né? Então, agradeço a oportunidade e estaremos lutando sempre, não vamos desistir, não. Obrigada pela oportunidade, um bom dia. Obrigado a você, Lacita, pela sua contribuição também na nossa reunião. Vamos ouvir agora umas falas das instituições institucionais aqui, depois ainda tem algumas pessoas que não falaram, se desejarem, a gente também abre a palavra. Dr. Ramon Tartari, queria agradecer mais uma vez a sua presença na nossa reunião, e eu tenho feito reiteradamente, sempre que tenho feito reunião na Comissão de Saúde, e os convites à Secretaria de Estado da Saúde têm sempre sido aceitos, a gente sempre tem a participação ou do secretário, ou no caso hoje aqui do superintendente de serviços em regulação, ou de alguma outra superintendência, dependendo do assunto que trata. Eu quero fazer esse reconhecimento público da parceria que a Secretaria de Estado da Saúde tem com a nossa Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa, um respeito e consideração que é evidentemente recíproco também. Dr. Ramon Tartari, o senhor ouviu aí, né, uma série de falas, essa angústia, né, dos pacientes, das nossas associações. Eu recentemente, inclusive, propus também na Assembleia Legislativa, fiz uma proposição dirigida também ao governo, sugerindo a criação de um fórum, né, para prevenção, apoio, né, o pessoal com fibromialgia, inclusive a implantação de uma carteira de identificação das pessoas com fibromialgia, enfim, seria importante, né, um fórum para a gente poder discutir isso também. Acho que
as angústias aqui relatadas demonstram um pouco a importância, né? É importante que o Estado ofereça serviços, né, para diagnóstico, para tratamento da fibromialgia, propor também capacitação de equipes da saúde, né, aos familiares e a toda a rede de convivência com a pessoa com fibromialgia. São algumas sugestões que eu até creio que nós devíamos tirar, inclusive, como encaminhamento dessa nossa reunião aqui. Mas eu passo a palavra aí para ouvir também o seu posicionamento. Obrigado, deputado Neudi. Cumprimentá-lo como presidente da comissão, os demais deputados, nossos representantes na Assembleia aí que se encontram presentes, deputado Valdir, deputado José Milton, estamos aqui com o deputado Carol Preso também. Né? Agradecer as suas palavras, né? Iniciais de que a secretaria, ela sim, ela é uma parceira da Assembleia e é recíproco, né? A gente precisa muito do apoio da Assembleia Legislativa. Também cumprimentar aí o presidente do COSEMES, o professor Dyson Previsol, se encontra presente. Qualquer assunto que possa ser deliberado no Estado de Santa Catarina, na Secretaria de Estado, será conjunto com o COSEMES, com representação dos secretários municipais dos 295 municípios. E, por último, não menos importante, cumprimentar aí todas as entidades e pessoas envolvidas na causa aí dos pacientes portadores de fibromialgia. Eu, de profissão, sou médico, né? Estou superintendente de regulação do Estado, mas, como profissão, sou médico e já atendi tantos pacientes, embora não seja reumatologista ou médico especialista em dor, já atendi, sim, algumas vezes pacientes portadores de fibromialgia. Então, a gente tem a compreensão do quanto padecem alguns desses pacientes, principalmente aqueles portadores dos casos mais complexos, né, de fibromialgia. Eu queria trazer algumas impressões iniciais. Primeiro, que é extremamente importante, e eu vejo sempre essas audiências, vamos dizer assim, como ferramenta de gestão. Enquanto todos aqui estão falando, eu estou aqui aprendendo e estou fazendo anotações. Aqui estão as minhas anotações. Tá? Trago várias anotações, várias impressões. É um assunto que, obviamente, não deveria ser novo, né? Mas é um assunto novo, tanto é que a lei é recente, e até mesmo os protocolos clínicos, diretrizes terapêuticas da dor crônica, eles são de 2012, se não me engano, tá? Onde eles incluem os pacientes fibromiálgicos. Então, para vocês terem uma ideia, no nosso banco de faculdade lá de 91 a 96, na formação aqui na Federal de Santa Catarina, me recordo da disciplina de reumatologia e não me recordo de fibromialgia. Me recordo de artrite reumatoide, de lúpus eritematoso sistema, de tantas outras doenças, mas não me recordo da fibromialgia porque a academia não dava a devida importância para a fibromialgia. Então, é realmente importante tirar a fibromialgia do anonimato, até porque compromete um quantitativo grande de pessoas. E aí, nós começamos a experimentar alguns problemas. O primeiro deles já foi citado aí, a peregrinação dos pacientes sintomáticos por diversos serviços, permeando todo o sistema único, desde atenção primária até atendimento especializado, sem conseguir fechar um diagnóstico. Esse é um grande problema. Eu arrisco dizer, deputado Sareta, que nós temos aí um quantitativo não diagnosticado maior do que aqueles pacientes diagnosticados de fibromialgia, bem maior. Tá? E essa iniciativa que veio da Unesc, eu até devo fazer uma visita à Unesc para entender essa iniciativa lá da Unesc, me pareceu muito interessante, porque eles iniciam um processo que é quase uma linha de cuidado, né? Claro que ainda precisa de aprimoramentos, mas a Magda já colocou muito bem. O paciente vem da atenção primária para uma avaliação. Nessa avaliação,
é você confirma ou não a fibromialgia. Se não confirmada, se descartada, ele retorna para a atenção primária. É, se confirmada, eles já fazem uma... Eles já colocam em categoria de comprometimento biopsicossocial. São quadro leve, moderado, grave. E, a partir daí, elaboram um desenho para aquele paciente o plano terapêutico singular ou individual, porque isso é individualizado. Dependendo do que o paciente, da sintomatologia, do espectro de sintomas do paciente, ele precisa de uma multidisciplinaridade. Então, o paciente acaba necessitando de uma multidisciplinaridade diferente do outro, né? Quando nós estamos falando dos diferentes profissionais, além dos profissionais médicos, também todos os outros profissionais envolvidos, né? Foi colocado aqui claramente por alguém que isso não é uma doença que se restringe à reumatologia, né? A gente sabe disso. Essa é uma doença que envolve, sim, gastro, envolve uro, envolve saúde mental muito fortemente, né? Fisioterapia, terapia ocupacional, é uma série de outros profissionais. Por último, deputado Sareta, eu gostaria de deixar claro a nossa disposição de estar atuando juntamente com a Assembleia Legislativa, abrir um canal de escuta permanente com as entidades relacionadas, para que a gente possa construir junto linhas de cuidado e desenvolver aqui em Santa Catarina protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas para a doença de fibromialgia especificamente. O que eu gostaria de colocar para vocês? Nós temos centro de especialidades de reabilitação no estado de Santa Catarina. Nós temos em Criciúma, juntamente com a Unesc, temos em Lages, com o Uniplac, em Blumenau, com a FURB, temos em Joinville, no Centrinho, temos aqui em Florianópolis o próprio CCR em Florianópolis, e temos em Itajaí, junto da Univale. Veja que os centros de reabilitação, eles já são vinculados às universidades, que eventualmente podem, inclusive, nos ajudar, porque é um modelo assemelhado ao que nós temos lá na Unesco. Agora, estes serviços, os centros de reabilitação, nós precisamos mudar essa visão em Brasília, do que é um ser. Um ser, ele precisa ter precisa ser amplificado o conceito de ser. Porque hoje você tem o ser 2, 3 ou 4 podendo atender a baixa visão, a baixa audição, a pacientes portadores de deficiências intelectuais e a pacientes com deficiência física ou necessidade de reabilitação física pós-trauma, né? Agora a gente já está evoluindo em Santa Catarina para atender também, nestes centros, os pacientes que necessitam de reabilitação pós-COVID. E a gente quer, talvez uma oportunidade de agregar também, por que não, os pacientes portadores de dor crônica, os pacientes fibromiálgicos, né? Obviamente, dando maior robustez a estes centros, levando para estes centros um número maior de recursos humanos, ampliando a atenção destes centros. Enquanto a regulação, o que eu posso lhes dizer? Os pacientes fibromiálgicos, eles estão perdidos nas filas de permeio, nas filas de especialidade, como qualquer outro paciente, né? E aí, eles são classificados na regulação de acordo com a sua sintomatologia. Existem outras doenças que, eventualmente, apresentam pacientes com sintomas ainda mais severos, e aí acabam sendo classificados até mesmo adiante dos pacientes fibromiálgicos nas filas. Nesse sentido, daqueles pacientes que aguardam filas de especialidades, não é possível, apenas pelo diagnóstico de fibromialgia, a gente antecipar todos os pacientes fibromiálgicos na fila, uma vez que ali, muitas vezes, tem pacientes de diferentes doenças aguardando por aquela consulta, e às vezes pacientes mais graves. A gente não classifica pelo diagnóstico, classifica pela severidade dos sintomas, tá? Não sei se ficou claro isso. Mas a ideia de fazer centros ou utilizar o ser que já existe, né? Para um atendimento mais específico dos fibromiálgicos,
parece bastante pertinente. Eu acho que seria talvez realmente, a exemplo da Unesc, o melhor caminho. Então, nós temos aí um caminho pela frente, né? Um desenho que já se estabeleceu, mas que deve ser aprimorado. Há também a necessidade de, uma vez esse paciente tendo o tratamento multidisciplinar, a necessidade da ligação, deputado, e Magda, que nos ouve, né? A necessidade da ligação de volta com a APS. A atenção primária em saúde, os núcleos de atenção à saúde da família, lá dos municípios, eles precisam, não se pode perder o vínculo com a atenção primária, né? Esse paciente vai para aquele atendimento multidisciplinar, mas ele precisa, sim, ter um vínculo com a atenção primária. E aí, falando, por último, em atenção primária, é lá que o médico precisa despertar, porque a maioria dos pacientes se apresentam lá, na atenção primária, nos postos de saúde. É lá que os médicos precisam despertar para a possibilidade diagnóstica de fibromialgia, porque muitos médicos não colocam isso, até pela formação acadêmica, não colocam isso como hipótese diagnóstica, tá? Dependendo da apresentação do paciente. Então, cabe sim capacitação da rede, da atenção primária, cabe fórum, deputado Neudi, fórum médico, inclusive, né? E para isso a gente também depende muito da ajuda das entidades, fazer isso tudo em parceria com as entidades. Tá? Por último, estamos à disposição, tá? Das entidades para um canal aberto de escuta contínua para construir juntos aí protocolos, linhas de cuidado, evoluir com a proposta já da Unesc lá em Criciúma, de repente para os outros centros de especialidade, né? E buscar lá ao meio-oeste e oeste catarinense, né? Região Concórdia, Joaçaba, Chapecó, buscar acelerar não só o atendimento dos fibromiálgicos, mas a estruturação dos centros de reabilitação que aquelas regiões carecem. E que no nosso plano da rede de atenção psicossocial, na rede de pessoas com deficiência, nós colocamos no topo da lista de prioridade a estruturação de centros de reabilitação ao meio-oeste e oeste catarinense. Muito obrigado. Nós que agradecemos, doutor Ramon, foi muito importante a sua contribuição e essa sinalização, né, de ações que podem ser feitas, parcerias com as universidades também, para a gente permitir, né, um avanço nesse atendimento. Dyson José Trevisol está aí também desde o início da reunião, desde antes de começar. Ele é secretário municipal da saúde, né, no nosso querido município de Tubarão, né? E é também hoje o presidente do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde, o COSEMS de Santa Catarina. Dyson, contigo a palavra também. Obrigado, deputado Neudi, obrigado a todos os presentes, é um prazer falar com todos vocês. Eu também, é gratificante ver que tem muitas pessoas aqui lá do oeste de Santa Catarina. Eu também sou do oeste de Santa Catarina, sou de Itá, muito pertinho de Concórdia, mas hoje eu sou secretário de saúde de Tubarão, estou morando já há bastante tempo em Tubarão e agora na condição aqui de presidente do Conselho de Secretarias. Como o doutor Ramon comentou e vocês sabem, os municípios, eles estão sempre à disposição para que a gente possa evoluir nesse encaminhamento de uma doença negligenciada como a fibromialgia, né? É importante que a gente utilize aqueles exemplos positivos, como é o caso de Criciúma. Eu, como moro muito próximo ali de Criciúma, eu conheço já o trabalho que é realizado junto com a Unesc, então estão de parabéns pelo trabalho que é realizado. A gente tem comentado muito sobre isso, e de ampliar, né, doutor Ramon, a gente já comentou várias vezes, de ampliar aqui no estado de Santa Catarina todos os CERN, para que a gente possa ter, principalmente nas regiões, né, já tem definido pela CIB, já está definido alguns pontos específicos e o investimento que vai ser feito em locais que ainda não existem esses serviços, né, e a gente tem que ampliar, sim, para que a gente possa também incluir essas doenças, que são doenças negligenciadas, né? Podem contar sempre com o apoio do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde, naquilo que for de nossa responsabilidade, e parabéns pelo trabalho de todos aí, principalmente dessa comissão da Assembleia, que tem feito seu papel fundamental. Importante só fazer um relato lá do início da nossa reunião, ouvir que as solicitações que havia
para serem deliberadas nesse momento, principalmente com relação a vacinas, estão todas vencidas. Isso é muito bom, né, deputado Neudi? Saber que a gente já vacinou aqueles que estavam solicitando há pouco mais de um mês para que fossem incluídos nos grupos prioritários. Nós comentamos isso em algum momento, dizendo assim, olha, deixa a gente fazer dessa forma que nós vamos chegar mais rapidamente, vamos atingir toda a população. Agora vamos ver se são da terceira dose, na verdade, ou dose de reforço, e os adolescentes de 12 e 17. Espero que em breve a gente consiga vencer a toda essa etapa. Obrigado a todos aí, um grande abraço e bom trabalho. Obrigado, Dyson, obrigado pela sua contribuição. Sim, a gente espera, quanto antes possível, né, ver essa vacinação completa, inclusive dos adolescentes. E depois dos adolescentes, os imunizantes ainda não têm aprovação, mas está caminhando para isso. Teremos que, inclusive, provavelmente baixar a idade, né, para a gente poder ter perspectiva efetiva de ver o fim dessa pandemia. Dr. Jailson Lima, Dr. Jailson representa aqui a FECAM, que é a Federação Catarinense dos Municípios, ele que é consultor da FECAM. Dr. Jailson também é médico, foi também deputado e está com a palavra, meu amigo, deputado, ex-deputado, Dr. Jailson Lima. Tudo bem? Primeiro, meus cumprimentos, Sareta, a você pela condução dos trabalhos, aí o caro preso, Cubalcini, Maurício, deputados presentes, mental a presidente da Anfibro, a Karen, o Daiso, que faz um brilhante trabalho à frente do COSEMES, e quero dizer que, antes de mais nada, eu sou reumatologista, tá? Eu sou especialista em saúde pública, sou reumatologista e a seara da fibromialgia também é o meu dia a dia, tendo em vista que hoje resido em Rio do Sul, tenho minha clínica aqui, atendo na rede pública, né? E faço consultoria para os municípios. Então, posso abordar um pouco o conteúdo da fibromialgia. Mas só abordando antecipadamente um pouquinho da vacina que foi citado aí, né? Primeiro, é importante dizer que nós temos mais de 100 mil catarinenses que não fizeram a segunda dose, mesmo dos grupos já classificados. E segundo, que no levantamento que nós temos feito, o grupo de jovens está sendo mais resistente a fazer esta vacina, né? Eu tenho recomendado aos prefeitos, que inclusive a gente fez um documento encaminhando, para que torne principalmente os profissionais de saúde, professores de segurança pública, obrigatória a vacina, porque a gente ainda tem resistência em alguns segmentos, principalmente os mais ligados ao negacionismo da vacina. Eu me permito fazer uma abordagem da fibromialgia no seguinte contexto. Primeiro que o Brasil hoje tem em torno de 2 mil reumatologistas apenas. Tem muitos poucos profissionais com essa especialidade. Segundo que para cada 10 casos, 9 são mulheres. Terceiro que na rede pública hoje no Brasil, nós temos em torno de apenas 200 profissionais reumatologistas atendendo a rede pública distribuída pelo Brasil, ou seja, 10%. A fibromialgia, no meu conceito, é uma doença de diagnóstico clínico de um bom clínico geral. Ela não é uma doença feita especificamente ao reumatologista, exatamente pelo seu caráter multidisciplinar. E por ela ser uma doença em que o médico tem que ter paciência na condução do paciente e no manejo da dor crônica, ela é uma patologia que cabe ao neurologista quando atende, ao ortopedista quando atende, ao reumatologista, a um pneuma, um endócrino, porque você tem comorbidades que estão associadas à fibromialgia, cuja maior parte dos pacientes acabam tendo também distúrbios de ansiedade em decorrência do seu dia a dia da dor crônica ou levantar com dor, como disse o doutor Tiago. Então, uma das coisas que eu acho importante tirar dessa reunião, deputado Sareta, é uma sugestão. A Secretaria Estadual de Saúde que produza cursos por macro-região para formação de profissionais clínicos para o manejo da fibromialgia. Acho que esse é um ponto fundamental a ser tirado daqui.
Segundo, uma clareza para os pacientes e, principalmente, para as perícias médicas. A perícia médica, seja do INSS, seja do Instituto do Estado Catarinense, do Funcionalismo Público, sejam as perícias das prefeituras, né? São perícias que negligenciam a fibromialgia porque há profissionais médicos que não acreditam na doença, inclusive na categoria médica, porque faz um exame efetivamente e você não tem um exame positivo, né? Eu costumo dizer para os pacientes que eu atendo o seguinte: na seara da reumatologia, se eu tiver que escolher uma doença reumática, eu vou escolher a fibromialgia se eu tiver essa oportunidade, por mais dor que eu possa ter. Porque se eu tiver um manejo multidisciplinar na condução, com psicólogo, com uma boa orientação médica, com fisioterapeuta, esta doença tem uma possibilidade de reversão, inclusive com alto domínio da dor do paciente. E, normalmente, quando o paciente chega no posto de saúde, o médico já faz au-au, ao reumatologista. Aí não tem. Aí vai para Florianópolis, leva um ano, né? Quando leva um ano para retornar. Aí, nesse período, o paciente fica sem ter perícia, porque a perícia, muitas vezes, não reconhece o perito a fibromialgia, também por desconhecer o caso. Então, uma das sugestões para que o pessoal do Estado acompanhando, está o Dyson, é que o Estado, a exemplo do trabalho de Cristina Coestro, tire isso como uma prioridade, porque há um fator importante quando se fala do aspecto social do trabalho, principalmente no setor de produção de proteína animal, né? Se você pega um domínio de mulheres que trabalham nos frigoríficos, se você pega esse domínio de mulheres que estão lá numa linha de produção, começam a ter dor, medo de perder emprego, vai para o médico do trabalho, que a maior parte desses profissionais, a concepção é de manter a produção e não de melhorar a condição do paciente. Opa, adoeceu? Tira e traz outro para substituir. Então, acho que tem que ter uma abordagem do ponto de vista da perícia médica, das perícias médicas. Tem que ser feito urgentemente, no meu entendimento, treinamento para clínicos em PSFs, para ter um domínio e um manejo da fibromialgia, assim como também, principalmente, do pessoal do psicólogo, que o índice associado de depressão com fibromialgia chega a 70% dos pacientes. Então, você tem que ter a condução dos dois fatores. No mais, os parabenizo pela atividade mais uma vez, Sareta, pela sua condução, aí o Vicente, que é médico e tem uma visão mais ampla também da saúde, e o desafio é grande. Cumprimento toda a associação aí e as mulheres que estão presentes, Anfim, porque assim, ó, essa é uma luta árdua, né? Mas a gente só muda contexto se dá um passo, se der um passo todo dia no adelante em busca de uma solução maior, melhor, com mais solidariedade. Parabéns a todos vocês pela atividade e me desculpe, Sareta, se eu me prolonguei. E se quiserem ficar à disposição, grupo, manter contato com a gente na FECAN, já vou fazer um desafio para o Daisto, que está aqui, a Federação Catarinense, junto com o Daisto, e a você também, Sareta. Nós podemos produzir aí um bom seminário estadual abordando esse tema aí, quem sabe no plenário da própria Assembleia Legislativa, que tem um grande espaço. Fazendo um debate amplo sobre a patologia, e está aí o desafio, Sareta, é você, Daisto, trazendo os secretários municipais de saúde e o Estado presente, logicamente. Muito obrigado, doutor Jailson, muito importante sua fala. Sim, importante, somos parceiros, sim, vamos conversando sobre esta questão também de ampliação. Bem, nós ainda temos um tempinho aqui possível antes do encerramento da reunião, face a outras atividades. Nós temos que fazer os encaminhamentos dessa reunião, mas tem algumas pessoas que estão também aqui participando diretamente, que não estavam relacionados para falar, então eu consulto se alguma das pessoas que não falou ainda desejaria fazer uso da palavra. A Flávia Mesquita é delegada regional sul,
líder voluntária da Anfibro, Associação Nacional de Fibromialgicos e Doenças Correlacionadas. Ela é de Joinville. Três minutos, então, para ti, Flávia, fica à vontade. Bom dia, deputado. Quero agradecer a Maristela, primeiramente, pelo convite, agradecer a todos pela oportunidade. Muitos já sabem que a Anfibro ela iniciou com a demanda de PLs municipais, né, que seria a prioridade em filas. E logo nós vimos a necessidade das demandas estaduais. Foi quando eu entrei em contato com o deputado Kennedy, na época, em 2019, e levei a demanda do PL-PCPF, que é o Programa de Cuidados às Pessoas com Fibromialgia. E em julho deste ano foi sancionado pelo governador. Então agora nós temos a lei, que é 18.162, que institui o Programa Estadual de Cuidados às Pessoas com Fibromialgia no nosso estado. E a nossa luta é explorar essa construção social da fibromialgia no que diz respeito principalmente às políticas de saúde. Várias literaturas falam da importância do tratamento multidisciplinar, que fala sobre isso nessa lei, né? Até o próprio doutor Tiago falou, o doutor Ramon também falou aqui sobre isso. Temos a Unesc, que também esteve presente, que é referência nacional. Mas, além disso, eu quero ressaltar a falta de capacitação para o diagnóstico precoce e correto, porque um diagnóstico tardio leva a consequências desastrosas, né, para a população e para o governo. E um exemplo dessas consequências desastrosas foi até o que a Karen falou, que é o número expressivo de fibromiálgicos desempregados. Então, a partir dessa lei sancionada, devemos nos atentar à capacitação dos profissionais e o tratamento multidisciplinar, né? Então, só para finalizar, eu quero falar que a Anfibro ela tem a intenção de fazer parcerias para capacitação desses profissionais. E aqui em Santa Catarina, nossa intenção é nos reunir com o Conselho de Secretarias Municipais de Saúde para que possamos, então, falar mais sobre isso. Muito obrigada. Obrigado a você, Flávia. Muito importante sua participação também. Consulto se mais alguém que não usou da palavra deseja fazer uso da palavra. Bem, Ivanira, gostaria? Só ligar o seu microfone, Ivanira. Ivanira, do grupo Fibromialgia de Concórdia, também em região. Então, bom dia, deputado, bom dia aos demais que compõem essa mesa aí, aos colegas aí, portadores de fibromialgia, aos doutores que participaram também. Deputado, assim, eu sou portadora de fibromialgia e artrite reumatoide. Então, para nós, portadores de fibromialgia, é importante. Muitos desses que foram colocados, muitas coisas que foram colocadas, é muito importante para nós. Mas, acima de tudo, há muitas pessoas que estão atrás de nós ali, que também são portadoras de fibromialgia, até então não reconhecidas, até então não, que estão na fila ali buscando o reconhecimento da fibromialgia, essas pessoas também têm o problema dentro de casa, onde, assim, não adianta nós trabalhar só em nós, mas trabalharmos também nas famílias, no local de trabalho. Porque muitas empresas hoje, não adianta nós trabalhar em cima de, eu hoje estou desempregada, eu não consigo trabalho. Mas se eu não chegar e não colocar para o patrão, se a gente não chegar e não buscar em cima dessas empresas também, o conhecimento em cima das empresas, nós não vamos conseguir impor a nossa capacitação. Então, isso é uma coisa importante, que não adianta nós buscarmos lá atrás, buscarmos para nós, sendo que existem pessoas atrás de nós que não são, como pôr aqui para vocês, que pessoas que não estão no entendimento. Eu hoje me trato com o médico do postinho. É só ligar e pedir a receita, porque outra coisa eu não tenho o que fazer. Não tenho reumatologista para me tratar. Mas, então, assim, o que eu busco para nós aqui é nós termos o acompanhamento não só familiar, não só nós, mas a família também. Até mesmo no local de trabalho,
que alguém da empresa tenha o conhecimento que essa pessoa tem essa doença. Que essa doença não é uma coisa que vai tomar um remédio e vai passar. Então, hoje eu estou há 3 dias em crise. Eu estou aqui me recontorcendo de dores. Então, assim, hoje no meu trabalho, o meu menino sabe o que eu tenho. Ele sabe que eu preciso descansar, que muitas vezes eu preciso deitar e ficar quietinho. Porque muitas de nós não vivem, vegeta. E, então, era isso. Eu quero agradecer pela oportunidade. Eu quero agradecer por tudo que estão fazendo por nós, buscando, através de vocês, a gente está conseguindo chegar e impor isso para nós, que é muito importante. Então, eu gostaria de agradecer. Muito obrigada ao deputado por estar em nos ajudando aí. E obrigada a todos que estão nos ajudando. Bom dia. Bom dia, nós que agradecemos, Ivaneira, pela sua participação e pela luta de vocês, que é tão importante, e como Comissão de Saúde, nós queremos continuar à disposição para ajudar nessa luta. Vejo a Fernanda Neves pedindo também a palavra, depois a Gisela, então, rapidamente, Fernanda Neves, também de Concórdia, do Grupo Fibromialgia de Concórdia da região, você com a palavra. Bom dia a todos, muito obrigada pela oportunidade de estar aqui. Como já foi colocado, a fibromialgia não tem cura. Então, a vida que nós tínhamos antes nunca mais vai voltar. Mas nós precisamos dos meios necessários para ter qualidade de vida dentro do possível. Então, além do tratamento multidisciplinar, nós precisamos de acesso aos medicamentos, que hoje a rede do SUS, né, a farmácia municipal, a maioria dos remédios não é fornecida. E quando a gente faz o cadastro para tentar conseguir pelo Estado, é uma burocracia enorme e na maioria das vezes volta como negado. Então isso é algo que nós precisaríamos também, acesso aos medicamentos, visto que são remédios caros, que a grande maioria tem muita dificuldade em adquirir, depende aí de familiares para conseguir e muitas vezes fica sem tomar por não ter acesso. Agradeço a oportunidade de estar aqui e se puderem ver isso daí para a gente nos auxiliar nesse quesito, nós agradecemos. Bom dia. Bom dia, obrigado, Fernanda, pela sua contribuição também. Gisele é Cunha, do Grupo Fibromialgia de Criciúma. Também, rapidamente. Está desligado o seu microfone ainda, Gisele? Ok. Agora sim. Deu? Sim. Oi, bom dia a todos. Eu me chamo Gisele, aqui de Criciúma, né? Santa Catarina, com muito orgulho. Falando agora, né, puxando o gancho, né, da nossa colega, né, exatamente isso, a gente fundou o grupo pelo WhatsApp, a gente fundou esse grupo pelo WhatsApp exatamente por isso, por falta de medicação. Eu não tinha medicação, eu estava em crise, e aí veio essa sugestão de a gente colocar um grupo e ver quem tinha medicação e pudesse nos repartir a medicação. Por quê? A dor é imensa, o remédio é caríssimo, chega até R$ 2.000 por mês para ter o tratamento digno. E isso custa muito caro para quem ganha salário mínimo, né? Eu sou divorciada, tenho 3 filhas, sou mãe de 3, né? E vó de 2 netos. Se eu tirar o dinheiro para medicação, eu não consigo manter a casa. E isso acontece com várias do nosso grupo. Então, a gente se juntou no grupo de WhatsApp, perguntamos quem tinha medicação e uma conseguiu amenizar a dor da outra quando estava em crise. A Lucilene foi uma que tirou eu de uma crise muito forte, onde eu queria tirar minha própria vida. Eu tive 3 acidentes em menos de 1 mês. Um, o carro perca total no carro. O outro, 2 carretas, me envolvendo no meio de 2 carretas. Eu sou um milagre de Deus. Porém, gente, eu quero que outras pessoas sejam um milagre de Deus, sendo que a gente consiga esses medicamentos e consiga ter uma vida digna, né? Porque cura a gente não tem, mas a gente quer uma qualidade de vida melhor. É isso que eu peço a todos vocês, que tenham um olhar por nós
e pelo mundo todo, porque pelo mundo todo tem pessoas igual a gente, com o mesmo sofrimento, com a mesma dor e com as mesmas despesas semanais e também mensais, né? Porque às vezes tem semanas que a gente toma o dobro da medicação que seria para o mês. É isso. Muito obrigada a todos. Muito obrigado, Gisele, pela sua fala também, nossa solidariedade. E que benção, né, que você está aí bem. É verdade. Talvez mãe de primeira viagem, já é avó, e que benção. Eu queria também transmitir que a Sônia Ack nos passa a mensagem, ela que está acompanhando pelo YouTube, que gostaria de deixar à disposição a APLER, lá de Concórdia, para apoio e continuidade das ações voltadas ao acolhimento e tratamento dessa doença, por ser muito próxima à Léria Dort. Então fica aí também o recado que ela participou. Gente, eu não sei se ainda alguém quer falar, senão eu preciso dar os encaminhamentos finais, porque 11 horas nós precisamos, no máximo, encerrar a reunião. Ok, então o que eu queria tirar de encaminhamento dessa reunião é aquilo tudo que foi conversado durante essa reunião, que é chamar a atenção de estudo, implementar, mas de forma muito especial a sugestão de para a SES, né, a Secretaria de Estado da Saúde, é para esta questão de fazer cursos por macro-regiões para formação de profissionais, né, e clínicos para fibromialgia. Eu reforço a questão da criação de um fórum, né, para a gente poder estruturar ações para a fibromialgia também. Também aqui recebemos sugestões, e já mencionei anteriormente, de pedir ao Estado que ofereça serviços para diagnóstico e tratamento, né? Um pouco isso que a gente está falando, né? De formação regional, capacitação também das equipes, né? Inclusive o pessoal, equipes de saúde nos municípios também, né? A questão de propor que o Estado faça parcerias com clínicas de reabilitação, como é exemplo dessa do Sul, e o doutor Ramon citou já os SERS, né, que existem hoje, então acho que é importante também essas parcerias, e um pouco aquilo tudo que foi conversado aqui durante essa reunião, que certamente não será a última, e esses encaminhamentos, então a gente tira como reunião. Queria agradecer mais uma vez a presença de todos, viu, Maristela, você que nos motivou, né, para o início. Queria te agradecer a você, a todas as meninas que participaram, a FECAM, a Federação Catarinense dos Municípios, ao COSEMS, que é o Conselho dos Secretários Municipais de Saúde, e à Secretaria de Estado da Saúde, na pessoa do doutor Ramon Tartari. Muito obrigado a todos e a todas. Fica dado esses encaminhamentos. Vamos continuar acompanhando esse tema. A Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa se coloca à disposição, de forma geral, meu gabinete também, de forma especial, está à disposição para naquilo que a gente pode contribuir. Eu vejo a Liliane. Liliana, você está desde o começo, né, de Cocal do Sul, está ali com a mãozinha erguida, ainda tem um minutinho, se você quiser fazer uma fala, pode ligar seu microfone, pode falar. Ok, doutor. Na verdade, sim, deputado. Eu acho que agora, acho que as meninas, né, falaram, fizeram todas as falas, né? Eu queria aqui agradecer, eu sou de Cocal do Sul, né? E aqui a gente tem um grande movimento de mulheres com fibromialgia. Eu também faço parte, né, do quadro de mulheres de fibromialgia com artrite reumatoide. Então, eu sei bem, assim, o que é essa dor, né? Então, assim, ó, eu só tenho a agradecer ao deputado, né? Que está sempre, eu sempre acompanho no Facebook, né? E assim, tem procurado mostrar, trazer para as meninas aqui do nosso grupo. A gente tem um grupo de WhatsApp aqui, né, no nosso município. Temos também na região de Criciúma, que a gente também participa. Temos outro grupo de coordenadoras aqui da região, né, a qual a gente está sempre buscando, está sempre entrando em contato, sempre buscando informações, trazendo, levando ao grupo, né, ao nosso grupo. Então, assim, acho isso muito importante. Acho que isso deve continuar, sabe? Assim, essa nossa live, né, deve acontecer mais vezes para a gente também ter mais informações, né? Porque, assim, a gente... Na verdade, uma situação nova para nós, né? Portadoras de fibromialgia. A gente está começando agora, né? Com as medicações, né?
com relação à questão também da dispensa do auxílio do prazo, ali da carência, do auxílio à doença, à aposentadoria, né? A gente tem muita coisa assim, a se esclarecer, né, em relação a isso. Mas, assim, eu agradeço muito a oportunidade, agradeço a Magda, né, da Unesc, que a Unesc está aqui, né, é, na verdade, fazendo o papel dela muito bem, né, nós só temos que agradecer muito, muito a Unesc, né, pedir aos nossos representantes municipais, né, que, na verdade, façam uma parceria, né, junto com a Unesc, porque aqui nós temos as nossas meninas aqui que querem participar, querem fazer um tratamento junto ao Unesc, porque são pessoas carentes, muitas delas são carentes, né? Então, a gente busca isso e pede, inclusive, se essa live for gravada, eu quero depois estar passando para o nosso executivo aqui de Cocal, né? É, para ele estar acompanhando, vendo que foi uma live assim, muito importante, né? E era isso, agradeço a todas vocês, meninas, e vamos em frente, essa luta é de todas nós, né? E vamos continuar, é isso aí, conto com vocês e podem contar comigo. Obrigada, deputado. Muito obrigado, Liliana, pela sua participação, também pelas suas palavras aí, gentis. Ivanira, você está com a mãozinha erguida ainda, queria falar mais alguma coisa? Está desligado o seu microfone? Só estava tentando sair aqui porque eu preciso me retirar. Agradeço. Ah, então tá bom. Viu, Ivanira, eu recebi uma mensagem dizendo assim, que fala linda da Ivanira. Realmente foi linda a sua fala. Gente, muito obrigado então a todos e a todas. Vamos continuar juntos nessa luta. Um grande abraço e até uma próxima oportunidade. Está encerrada a nossa reunião.